Boa tarde. Eu fui abrir o Instagram, tava lá na página de fofoca dizendo que tinha vazado o vídeo íntimo meu. Agora fiquei baratinado. Verdade, o que é que essas pessoas falavam? Ficava falando, eita, nem raspou o cara, não sei o que, ficava tirando onda, falando tudo bagulho, isso aí me deixou muito mal, até porque tava cheio de cabelo aí, porra, foi fogo. Eu sou acompanhado pro psiquiatra, eu tomo dois do grande e um do pequeno todo dia, tá ligado? Pra ficar calmo. É a minha medicação. E eu já tenho já o psicológico meio abalado. E acontecendo isso comigo, irmão, pude correr o risco de eu ter outro surto novamente e nunca mais voltar ao normal, né? Raspando atrás não, né, irmão? Que eu não uso. Aí eu deixei cheio de cabelo, o povo ficou tirando onda comigo por causa disso. Eu fiquei mal, muito mal com isso. Muito mal mesmo. A parte, sua parte íntima, o seu ânus, cheio de pelos. Isso é constrangedor. Muito. A família, ele vai ter filhos, ele pretende ter filhos. E o que é que ele vai fazer pro filhinho dele? Não, eu acho que eu vou ter que dizer assim, ai filho, ali naquela época eu tava juntando o cabelo pra depois tirar. É normal, mas eu não tirei agora, tem que ver que tá liso. É isso. É, veja só. Chega a ser engraçado nesse ponto, Jardim, porque a preocupação do Arthur é que ele recebeu muitas mensagens de pessoas falando sobre essa questão.